você ter falado comigo daquele jeito. Me abriu os olhos, sabe? Você tem razão. Eu não queria te magoar. E não magoou, não. Eu acho que gostar das pessoas é isso. Dizer honestamente o que se pensa sobre elas. Nisso você pode contar comigo. A mamãe gostou muito de você. Mas ela está um pouco preocupada com uma coisa. Ela acha que nós nos encontramos muito na rua. Eu acho que ela preferia que você fosse mais pra lá. E que a gente ficasse assim, namorando, no sofá, conversando, enquanto ela fica ali discretamente fazendo seu tricôzinho. Bom, eu acho que a gente pode dar essa satisfação pra dona Lula. Afinal de contas, ela me recebeu tão bem. Isso é... se você ainda tiver certeza que me quer mesmo. Não fala mais assim, Felício. Eu já me decidi. Nada vai separar a gente, nada. Preocupado com alguma coisa, filho? Não. Eu estava pensando lá no front. Eu vi tanta gente morrer, papai. Foi tão triste. Eu tenho a impressão que aquelas imagens nunca mais vão sair da minha cabeça. Você cumpriu com sua obrigação, Carmencita. E eu me orgulho muito de você, filha. Quando eu sentia saudades suas, eu me lembrava que você estava contribuindo para mostrar para o Brasil inteiro que São Paulo é um estado de coragem cívica. Eu admiro muito vocês, todos que foram para o fronte. Nós nunca mais seremos os mesmos. Nunca mais. O que foi, meu filho? Nada, mãe. Eu tô aqui pensando. Eu acho que já é hora de eu voltar a trabalhar, não é? O trabalho... trabalho é uma coisa muito boa, muito interessante. Mas quando a gente faz aquilo que a gente gosta, Alfredo... eu acho que eu tive sorte, porque... eu sempre gostei de cozinhar desde garota. Meu filho, você é tão bom. Tão meu amigo. Tem me socorrido nesses momentos mais difíceis. Alfredo, eu quero tanto que você seja feliz, meu filho. É tudo que eu quero. Se eu puder ajudar, eu vou ajudar. Se você não quiser trabalhar, não trabalhe. Eu vou ajudar você. Porque tudo que eu quero, meu filho, é que você seja muito feliz aqui, ao meu lado. É claro que eu sou feliz aqui, dona Lula. Meu filho, você nunca vai me deixar, vai? Mamãe! Dona Lula! Aí, mãe! Julinho. Seu filho chegou, Julinho. Dona Lula! Julinho! Ai, meu filho! Você vai ou não vai dizer exatamente o que quer de mim, Zumira? Você pode arrumar um encontro meu com essa moça? Não entendi. Que moça? Ora, que moça? Com essa zinha que anda grudada no Felício? Escuta aqui, Zumira. Quem é que está pensando que eu sou, hein? Ai, Marcos. Você não precisa se aborrecer comigo. Eu só quero conversar com a moça. Explicar pra ela a minha situação. Sou uma mãe de família. E, afinal de contas, ela está roubando meu marido. Você está completamente louca. Louca.
Quem é que você pensa que engana, hein? Eu? Ora, por favor, Zumira, não me subestime. E vamos parar com isso. Pelo amor de Deus, não me envolva mais nesse assunto. Está bem, então. Não está mais aqui quem pediu. Eu só queria realmente conversar com a moça. Mas se nem esse favor você me faz, deixe estar, jacaré, que a lagoa há de secar. Tão bom ter você outra vez aqui em casa, meu filho. Eu senti tanta saudade da senhora, mamãe. Fiquei tão preocupado com essa revolução. Todo mundo ficou. Meu Deus do céu, essa cidade aqui ficou empolvorosa. É. E como é que foi lá no front, Alfredo? Ah, Julinho, seu irmão passou maus momentos lá. E no Rio de Janeiro, como foram as coisas por lá? Não se via nada, só se ouvia muito falar da revolução aqui, mas... O comércio caiu bastante, isso sim. E aqui, depois, alguma novidade? Não, Julinho, as coisas continuam iguais. E como é que você está indo lá na casa do seu Assad? Bem, seu Assad me trata com muita consideração. Eu preferiria que fosse assim, é? Não, Jorge, não. Depois você vai me agradecer. Esse menino não põe mais os pés aqui dentro. Patrão é patrão, empregado é empregado. A mistura nunca deu certo. Mas você está enganada quanto rapaz, é? Ele é muito prestativo, é? Sabe que eu não entendo essa sua preferência por esse menino? Você fez questão de trazê-lo de São Paulo, insistiu que ele viesse morar conosco. Será que ele faz algum serviço extra para você, Jorge? Mas que bobagem, cara. Eu só acho a Julinha uma boa funcionária, só isso. Pois eu estou começando a desconfiar que ele tem alguma influência sobre você. E se eu bem conheço as suas fraquezas, posso jurar que é jogo. Pare com isso, Karine. Eu não gosto que você fale assim. Eu já te avisei, Jorge. Você não se meta em jogo pesado, porque senão eu retiro o meu capital da firma. Você não brinca comigo, Jorge. Não brinca. A dona Karine me trata como se fosse uma mãe. Que bom. Que bom, porque assim você não sente falta de mãe por lá. Eu não quis dizer isso, mamãe. Não queria deixar a senhora chateada. Mas, meu filho, isso não me aborrece. Eu fico contente que você se dê bem por lá e... E fico contente que dona Karine goste de você, meu filho. Marcos, eu pensei que você não viesse mais. Me desculpe, Lili, mas eu tive uns problemas de família. É mesmo? Entra. Licença. Ai, mas que desagradável. E acabou tudo bem? É, eu não sei. Na verdade, eu acho que está apenas começando. Pois então, Bucão, aquele Marquinhos não quis nem me apresentar pra moça. É, veja você. Ele não é seu parente. É, quer dizer, é parente do Felício, daquela família, hein? Mas quando nós nos casamos, ele até que me deu uma mão forte. Mas agora parece que virou a casaca. Tudo farinha do mesmo saco. Olha lá os dois. Zumira não vai porque não vai adiantar nada. Larga, Bucão! Eu vou lá, vou mostrar pra aquela menininha quem é Zumira. Zumira! Zumira! A Zumira está totalmente fora de si. Ela é capaz de fazer qualquer coisa. Mas como eu sou uma besta. Nós estamos aqui conversando sobre os outros. Como é que foi o trabalho hoje? Ah, foi bem. Sabe, Marcos, eu já estou até me acostumando. E a Lili tem vindo muito aqui, mamãe? Não,
Não, meu filho. A Lili quase não aparece. Quem vem muito é Dona Genu, para um dedinho de prosa. Julinho, seu Virgulino perdeu o emprego dele na telefone. E a Lili está trabalhando num escritório, parece. Ah, eu sei, mamãe. Ela me escreveu contando. Você ainda gosta muito dela? Acho que sim. Acho que sim, mamãe. Bom, eu vou dar um pulo na casa da Dona Janu. A senhora não se incomoda, não é? Claro que não. Dê um abraço neles. Na Lili também? Claro, meu filho. Julinho, eu gostaria muito que você se casasse com a Lili. Sou tão amiga da Dona Genu. Pelo menos as duas sogras nunca iriam brigar. Oi, Dona Lola. Tem tanta coisa pra resolver da minha vida. Tanta coisa. Volto logo. Assim, Marcos, eu acho que você devia fazer alguma coisa. Pelo que você me conta, essa Zulmira tem um diabo no corpo. Espere um pouco. Pode se entrar? Julinho! Ah, oh, Lili! Felício está louco para ir até Itapetininga. Ele quer conhecer o resto da família. Eu não acho certo o que vocês estão fazendo com a Lola. Felício, a tia Clotilde já sabe de tudo. Dona Clotilde, eu gostaria que a senhora entendesse que as minhas intenções são as melhores possíveis. Eu gostaria que a senhora entendesse que eu não tenho nada a ver com a vida de vocês. Eu estou dizendo o que eu acho. Eu acho que quando a minha irmã souber, ela vai morrer de desgosto. Eu acho que ela não merece isso. Merece? Eu sou Felício, pretendo ir para Itapetininga quando? Como vai, seu Felício? Olha o cafezinho. Eu acabei de fazer, está fresquinho. Não precisava se incomodar, Dona Genu, eu já estava de saída. Ah, imagine, mas que trabalho que dá fazer um café. Obrigado, Dona Genu. Então, Julinho, como é que vai lá a capital federal? Ah, muito bem, Dona Genu. O Rio de Janeiro é um lugar maravilhoso se morar. É, eu li mesmo na revista Alterosa. Muito. As praias do Rio de Janeiro devem ser uma beleza. Ah, são. Copacabana é uma coisa de louco. E você vai à praia? É, às vezes. Sozinho? Mamãe, por favor, que pergunta. O que tem demais, hein, Lili? Ele pode ter arrumado uma turma lá no Rio de Janeiro, não é? Os cariocas gostam de uma farrinha. É ou não é, Julinho? Quer dizer, não sei, Dona Genu. Telefone, seu Assad. É o seu Palhares.
Cris. Você falou que eu estava? Não, senhor. Eu vou atender, né? Pronto. Sim, é ele mesmo, né? Sei. Senhor, eu preferiria falar desse negócio lá no meu escritório. Na segunda-feira, sem falta, é? Sei, isso mesmo, é. Obrigado, é? Quem era? Um fornecedor, né? Telefonando aqui para casa? Muito esquisito, não é? É, eu também achei. Falei para ele me procurar na segunda-feira, lá no escritório. Né? Eu acho que eu vou para o quarto tomar um comprimido. Né? Estou com muita dor de cabeça. Bem, ele agora deve estar pensando mal de você. Não tem importância, Marcos. Eu explico para ele depois. Afinal, nós somos só amigos. É. Só amigos. Isabel sempre foi assim, seu Felício. E a culpa foi do meu marido, Júlio. Sempre mimou demais. Também a única filha. O senhor sabe como é, né? É, eu imagino. Bom, dona Lola, a senhora me desculpe, mas eu tenho que ir. Já? Nós nem conversamos ainda. Eu volto outro dia. Mamãe, eu vou acompanhar o Felício até o portão. Até logo. Até logo, seu Felício. Até logo, dona Prudente. Até. Ai, Clotilde, que bom. Pelo menos a Isabel nós temos certeza que vai fazer um bom casamento. É. Agora, vamos terminar o que a gente tinha começado. Vai, Lula, vem. Ah, espera um pouquinho. Não vou deixar minha filha sozinha namorando aqui no portão de casa. É, mas que bobagem, minha irmã. Isabel é grande, sabe o que faz? Vem. Vem, Lula. Mas que tonta que eu sou, Clotilde. Pois não eram as pessoas que vinham me dizer que já tinham visto Isabel com esse moço? Olha... Isso são bobagens de mãe, Clotilde. Não tem cabimento, Lili. Não existe esse tipo de amizade entre um homem e uma mulher. É claro que existe, Julinho. E fique você sabendo que me dou muito bem com o Marcos. Você prometeu o que me esperava, prometeu. E você lá no Rio? Ah, não vai me dizer que você não fez amizade com ninguém? Com ninguém mesmo, Julinho? Você jura? Ah, não tem que jurar nada, tem cabimento. Ai, por que não, hein? Só eu que tenho que ficar sob seu interrogatório? Com você o tempo inteiro desconfiando de mim. Por que você não, Julinho? Porque se eu não quisesse namorar você, eu não teria enfrentado uma viagem até São Paulo. E teria aproveitado o resto do meu dia com a minha mãe. Julinho, Julinho, espere um pouco. Não é bem assim. Julinho, Julinho. Nós só nos damos bem, eu não gosto dele. Você se dá melhor com ele do que comigo? Não. Quer dizer... Eu acho que não. Julinho... Eu gosto mesmo de você. Desde que nós éramos crianças, lembra? É um sentimento muito forte, isso não acaba assim. Eu te amo. Muito bem o que eu quis dizer. Sempre que a senhora quer alguma coisa, se finge de minha amiga. Mas depois, é a primeira a vir contra mim. Isto não é verdade. É verdade, sim. A senhora sabe muito bem. Pois então, nós precisamos fazer um trato.
Se você ficar do meu lado, eu convenço seu pai a deixar o Julinho a voltar para cá. O que é que a senhora está tramando? Aceita ou não? Eu não confio na senhora. A senhora colocou o Julinho para fora de casa como se fosse um cachorro. Por que é que está mudando de ideia agora? Porque eu acho que o Julinho sabe de muita coisa que me interessa. E eu vou fazê-lo contar tim-tim por tim-tim. Bom dia, minha senhora. É, dia. É aqui que fazem doces para fora? Ah, é aqui mesmo. Sei. E a senhora é a dona da casa? Não, senhora. A dona da casa é minha irmã. Mas se a senhora quiser fazer alguma encomenda assim de doce, de salgadinho assim para alguma festa de batizado, de casamento, a senhora pode falar comigo mesmo. Ah, eu quero, eu vou querer sim, mas eu volto uma outra hora, porque primeiro eu preciso resolver que tipo de festa que eu quero dar, não é mesmo? Claro, a senhora que sabe. Então eu volto uma outra hora. O seu nome mesmo, qual é? É Clotilde. Clotilde. Clotilde, a seu dispor. Uhum. Agora, a minha irmã, a dona da casa, a outra banqueteira, chama-se Lola. Lola. Dona Lola. Uhum. O seu? Zulmira, às suas ordens. Eu logo apareço por aí. Ó, vou fazer um preço bem baratinho pra senhora. Obrigada. Mas não custa nada, Durvalina. Mas a dona Lola não vai gostar. Você era a namorada do Carlos, agora manda recadinho pro Alfredo. Não é nada disso que você tá pensando. É que o Alfredo e eu nos encontramos no front e eu gostaria que ele me explicasse algumas coisas sobre a Revolução. Menina, cuidado. O Alfredo é muito bonzinho, mas não é flor que se cheira. Ah, Durvalina, faz isso por mim, por favor. Ah, mas se é só isso, por que você não vai lá e conversa com ele pessoalmente? Porque eu tenho vergonha. Vergonha de quê? De nada. Bobagem minha. Mas é claro que é ela. Mas quem mais tem esse nome? Não, Felício, não é coincidência. Ai, olha, eu estou muito assustada. Você pode me encontrar? No mesmo lugar. Então está bem. Para você também. Que coisa, hein, seu Alonso? Trabalhando num domingo. Vida de pobre é assim mesmo, Isabel. Muito obrigada pelo telefone. De nada, sempre às ordens, viu? Até mais tarde, bom domingo. Até, um abraço em casa. Dona Lola, no fogão. Nem no domingo a senhora se dá folga, hein? Graças a Deus, meu filho. Graças a Deus, porque trabalho é a melhor distração que tem. Olha, Julinho, se não fossem as minhas encomendas, eu não sei o que teria acontecido comigo depois de tudo que eu passei. Eu sinto tanta saudade da senhora. Às vezes, quando acontecem umas coisas que a gente não espera, dá uma vontade de sair correndo, vir pra cá, ficar do lado da senhora, sentado enquanto a senhora fica fazendo tricô. Por
que que não vem, meu filho, hein? Mãe, é pra isso, Julinha. É pra amparar um filho na hora que ele precisa. Oh, dona Lola. Se eu pudesse, eu vinha correndo. Mocinha, eu quero falar com você. Então, Lili, decidiu ou não decidiu? Geron, por favor, deixa a menina resolver os problemas dela sozinha. Deixa, não é, Virgulino? Deixa. Depois resolve tudo errado. Ai, mamãe, por favor, eu preciso pensar. Eu gosto muito do Julinho, sempre gostei dele, a senhora sabe disso. O Marcos é só um amigo. Está vendo? É isso que me irrita. Podendo escolher, escolhe errado. Geron, por favor, mas deixa, para com ele. Não enche a cabeça da menina. Eu não sei que tipo de implicância que você está tendo agora com o filho da dona Lola. Eu nunca fui muito com esse namoro, não, de Lili com o Julinho. Esse menino, para mim, é